O desempenho da safra 23-24 de algodão deixou o Brasil como o maior exportador do mundo, superando os Estados Unidos. Assunto, então, para José Eustáquio, que é pesquisador do IPEA, nosso analista aqui semanal. Muito bem-vindo. Boa tarde, José. Boa tarde, viu, Simone? É um abraço aí durante essa semana que se inicia, né? E eu acho que é um tema importante, porque o algodão é um caso emblemático que é um exemplo para a nossa agropecuária brasileira. Verdade, liderança do Brasil como maior fornecedor aí, essa colheita, né, em mais de 3,7 milhões de toneladas, safra comercializada, 60% dela. O resultado desse fornecimento mundial envolve pesquisa, muita pesquisa, tecnologia, só assim para enfrentar a concorrência, não é, José? É isso mesmo, viu, Simone? Mas por detrás disso também existem sucessos que foram conquistados pelo setor, né, da produção de algodão no Brasil frente aos nossos organismos internacionais. Por quê? Vamos falar um pouco, né, do retrospecto histórico, porque a gente está falando de uma transformação dos últimos 50 anos. Se a gente pegar da década de 70 até os dias de hoje, a transformação foi enorme. Para se ter uma ideia, em 1974, um quarto da produção era arbórea e ocupando praticamente metade do território brasileiro, ou da área plantada, desculpa, né, no Brasil. E, recentemente, praticamente a gente produz o algodão herbáceo, praticamente no Brasil. E o que era concentrado no passado no Nordeste, né? Hoje a gente tem uma concentração muito forte no Centro-Oeste. Então, o Brasil se transformou ao longo desses 50 anos. E tivemos crises, viu? Por exemplo, o bicudo, que foi uma praga muito forte nos anos 80, praticamente dizimou a nossa produção. E ao tentar recuperar, nós também tivemos um período muito crítico nos anos 90. Nos anos 90, além das questões macroeconômicas que a gente já vem discutindo aí ao longo desses últimos meses, né, esse período foi crítico, porque a taxa de câmbio estava num patamar muito apreciado, o que prejudicava as exportações e facilitava as importações, e, por outro lado, a taxa de juros era muito elevada, o que prejudicava os investimentos produtivos. Aliado a isso, a economia americana, com um programa de subsídio muito forte, fez com que os preços internacionais se tornassem muito baixos no final dos anos 90. Ou seja, o Brasil passou por um longo período de crise. O que aconteceu, viu, Simone? Em 2002, o Brasil entrou contestando na Organização Mundial do Comércio esse programa de subsídio americano. Em 2005, o programa americano foi considerado ilegal. Em 2009, o Brasil pôde retaliar os Estados Unidos, seja com aumento de tarifa na importação de produtos ou mesmo com quebra de patentes na indústria farmacêutica. O que aconteceu foi que, em 2010, Brasil e Estados Unidos entraram com um acordo e o governo americano pagou o governo brasileiro ao longo aí de alguns anos, até final de 2014, recursos para o Brasil reestruturar o seu setor. De 2014 para cá, a economia da produção algodoeira cresceu enormemente no Brasil. Pensar, né, que pouco tempo atrás o Brasil importava aí o algodão, e nessa cronologia que você colocou para a gente viu essa transformação, né? Também esse crescimento todo aí da nossa safra, né, de algodão, né, para passar aí os Estados Unidos, estava prevista essa meta, né, o José Eustáquio, para 2030, e estamos já falando dela aqui, né, hoje, já falamos em outros programas também, ou seja, uma transformação ao longo dos anos com resultado. Vamos dar alguns números, viu, Simone? Por exemplo, no período da década de 90, o Brasil praticamente importava algodão do resto do mundo. De 2000 para cá, nós começamos a exportar. Cada vez mais, né? Um pouco ali nos anos 2000, mas de 2010 em diante, a nossa produção cresceu muito.
Vou dar aqui alguns números comparando a década de 70 e o período atual, né? A área plantada lá nos anos 70 era algo em torno de 3,8 milhões de hectares. E no período presente, nós temos 1,9 milhões de hectares. Ou seja, a área plantada diminuiu. Em compensação, a produção explodiu. Porque lá na década de 70, nós produzíamos 1,9 milhões de toneladas. E atualmente, nós produzimos praticamente, de acordo com a última safra, 7,7 milhões de toneladas. Em termos de produtividade, a gente fazia na década de 70, 843 quilos por hectare. E atualmente, nós produzimos a uma produtividade de 4.628 quilos por hectare. Ou seja, a transformação é gigante, né? Em termos regionais, só para se ter uma ideia, 3 quartos da produção hoje estão no Centro-Oeste, quando no passado um quarto ficava no Nordeste. E hoje no Nordeste a gente tem 1/5 da produção, muito concentrada no estado da Bahia, que produz hoje 18,5%. O estado maior produtor brasileiro é o Mato Grosso, que hoje representa praticamente 72% da nossa produção. No mercado internacional, na década de 90, o nosso market share era de 2% apenas. Hoje, nós somos o principal país exportador e produtor e nosso market share está em torno de 19%. Ou seja, as transformações foram muito grandes. Quando a gente compara Brasil e Estados Unidos, até o ano passado, o Brasil ainda ficava atrás da economia americana. Alguns anos anteriores, a gente ficava até atrás da China e da Índia. Mas hoje, nós somos líder, o número um na produção de algodão. E isso faz também, viu, Simone, quando a gente usa muita tecnologia, o que eu costumo falar, temos um efeito polpa-floresta muito grande. E no caso da produção de algodão apenas, nós evitamos desmatamento em uma área de praticamente 13 milhões de hectares. Ou seja, cada vez mais tecnificado a nossa produção, que no passado era muito intensiva em trabalho, em pouca tecnologia, hoje ela é intensiva em capital e muita tecnologia. Só para finalizar aí os dados, né? As exportações dos 6 primeiros meses de 2024, elas já chegam a 5,6 bilhões de dólares, enquanto os Estados Unidos exportaram nesse mesmo período 3,3 bilhões de dólares. Ou seja, ultrapassamos de forma significativa nesses primeiros 6 meses de 2024. E quando a gente olha em termos de quantidade, esses 6 meses já representam 2,8 milhões de toneladas, enquanto os Estados Unidos exportaram apenas 1,6 milhões de toneladas. Ou seja, estamos na rota certa, mantemos a liderança e é praticamente um caso emblemático da nossa agropecuária. E estamos vendo aí um algodão brasileiro, né, um algodão de qualidade, um algodão sustentável, né, abrindo as portas aí, né, de muitos compradores, a China aí como o nosso maior comprador, outros mercados também surgindo, Vietnã, a Turquia, Paquistão, Egito, ou seja, a gente vê essa compra, né, pelo algodão brasileiro e o mercado crescendo cada vez mais, não é, José? É isso mesmo, viu, Simone? E só para finalizar com alguns números, quando a gente compara Brasil e Estados Unidos, em termos de área colhida, os Estados Unidos, no ano 2000, tinha 5,3 milhões de hectares. E hoje, praticamente 2,5 milhões de hectares. No presente ano, eles já plantaram aí, né, 3,5 milhões de hectares. E o Brasil, que nos anos 2000 tinha menos de 1 milhão de hectares plantado,
Hoje nós já chegamos a praticamente 2 milhões de hectares. Ou seja, a gente vem crescendo na área plantada, né, nesses últimos anos, e os Estados Unidos vem diminuindo, muito em função da nossa competitividade. Em relação a preços, viu, Simone? Nós tivemos um pico de preços no ano de 2011, né? Em 2018 nós tivemos também um relativo pico, em 2022 também. Mas no presente ano, os preços já estão mais baixos. Tá? Então, é uma hora que o Brasil está conquistando muito mercado, com uma oferta muito grande, e eu não tenho dúvida que nos próximos anos os preços podem melhorar bastante. Tá certo, José Eustáquio, pesquisador do IPEA, nosso colunista semanal aqui do Agro Mais 17 Horas. José, muito obrigada pela análise de hoje, né? Falando da nossa produção de algodão. E um bom início de semana para você. Até a semana que vem. Para você também, viu, Simone? E para todos nós. Tchau, tchau.